Fala galera, beleza? Certinho? Eu sou Diego Araújo, você está assistindo o canal Desbrava Rio. E hoje é mais um vídeo da série Dicas dos Amigos, no qual eu convidei alguns amigos para poder passar algumas dicas aqui para você que gosta de uma boa aventura, gosta de estar em meio à natureza. E quem vai dar a dica de hoje é o José, do canal Sobrevivencialismo Ilha Grande. O cara é fera, gosta de bastante de exercícios físicos, você pode estar acompanhando ele também no Instagram e no Facebook. Além do YouTube, é claro. Então vamos lá, segue a dica aí do José. Olá meus amigos, meu nome é José Dias, eu sou do canal Sobrevivência Ilha Grande e o meu amigo Diego do canal Desbrava Rio pediu aí para mim passar uma dica, né, de uma situação que você possa estar passando aí e improvisar alguma coisa. Pessoal, então a dica é essa hoje, tá? Eu apenas com o caneco do cantil e um arame que eu achei aqui próximo ao mato, eu montei, né, essa estrutura para mim poder ferver água e fazer um café aí no mato. Essa estrutura, pessoal, vocês podem usar aí para várias situações, tá? Ferver água, fazer comida, né? Beleza, então pessoal, essa é a dica de hoje aí que eu passei aí pro meu amigo Diego do canal Desbrava Rio. Tá vendo, galera? Como com coisas pequenas, improvisadas até, você consegue fazer boas coisas em volta de uma fogueira e se divertir bastante. Então, se você pescou bem essa dica aí do José, então se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificações, dá aquele like maneiro, deixa aqui um comentário, me segue nas redes sociais, Facebook, Instagram, e aproveita e segue lá também o José, Sobrevivência Ilha Grande. Beleza? E José, muito obrigado aí pela sua dica, tá ok, meu amigo? Forte abraço, e você que está assistindo aí, ó, semana que vem tem mais dica, hein? Te vejo no próximo vídeo, ou na próxima dica, ou então na próxima aventura, que tem vídeo de aventura aqui no canal também, hein? Se você não está sabendo, tem vídeo de trilha, rapel, acampamento, beleza? Então, ó, te vejo nos próximos vídeos. Forte abraço!